cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah. Oi, turminha! Tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje, vamos relembrar o que nós aprendemos na apostila de matemática do segundo bimestre, sobre o sistema monetário. Quem lembra o nome do dinheiro usado aqui no Brasil? Isso mesmo, o dinheiro usado aqui no Brasil é o real. Aqui no Brasil nós temos as moedas, que são feitas de metal, e temos as cédulas, que são os dinheirinhos de papel. As moedas, nós temos os valores de 1 centavo, como a gente já conversou lá na escola. Essa moeda, ela existe ainda, mas é bem difícil de encontrar ela no mercado. Existe também a moedinha de 5 centavos, que é esta daqui. A moedinha de 10 centavos. 25 centavos, 50 centavos e a moedinha de R$ 1. E as cédulas, os dinheiros de papelzinho, nós temos R$ 2, que é essa azulzinha, R$ 5, essa rosinha, R$ 10, essa vermelhinha. R$ 20, essa amarelinha. R$ 50, essa marronzinha. E a de R$ 100, que é esta verdinha. Em nossas aulas online, conversamos sobre a importância de guardar dinheiro e também conversamos sobre a troca de dinheiro, que podemos juntar o mesmo valor de diferentes formas. Vamos imaginar que eu tenho um cofrinho e eu quebrei ele. Dentro dele eu tinha uma, duas, três, quatro, cinco moedinhas de R$ 1, que totaliza o valor de R$ 5. Então eu fui lá no mercado e pedi para a moça do caixa trocar para mim. E quando eu entreguei as moedinhas de R$ 1, as cinco moedinhas, ela me deu uma cédula de R$ 5. Que equivale à mesma quantia, só que de formas diferentes. Muito bem. Nós, professoras, estamos preparando algumas práticas para serem realizadas durante as nossas aulas online. Por isso, precisamos que vocês confeccionem cédulas, né? Dinheirinhos de mentirinha, ou vocês também podem estar comprando em lojas de R$ 1,99 ou até mesmo imprimindo em casa, caso vocês tenham impressora, né? Essas cédulas que a Pro tem aqui, a Pro comprou nas lojinhas de R$ 1,99. Caso você não consiga ir nas lojinhas, não tem problema. Vocês podem estar desenhando essas cédulas em folhas sulfites, né? E pintar elas da mesma cor, né? Com cores parecidas. A cédula de R$ 2 de azul, a cédula de R$ 5 de rosinha, a de R$ 10 de vermelho, a de R$ 20 de amarelo, a de R$ 50 um marrom clarinho, um bege e a de R$ 100 de um verde clarinho, né? E vocês também devem confeccionar a moedinha de R$ 1. Vocês podem confeccionar de 5 a 10 cédulas ou e também a moedinha de R$ 1, combinado? Vocês vão confeccionar, ou vão comprar ou imprimir, vão decidir com o papai e com a mamãe qual é a melhor forma. E vocês podem estar guardando esses dinheirinhos em um envelope, uma bolsinha que vocês tenham aí na casa de vocês. E durante as aulas online, nós professoras vamos solicitar em alguns momentos para realizar algumas brincadeiras envolvendo o sistema monetário. Esses dinheirinhos confeccionados por vocês, nós vamos usar na aula online, como a Pro já falou, e vocês podem estar usando também
nas brincadeiras de vocês em casa. Vocês podem brincar de mercadinho, podem brincar de lojinha para vender brinquedos, roupas, sapatos, enfim. Vocês podem estar criando diversas brincadeiras envolvendo dinheiro aí na casa de vocês. Outra sugestão de brincadeira é o boliche monetário. Para construir este jogo, você vai precisar de garrafas PETs. Aqui a Pro está usando garrafinha de água, mas vocês podem usar as garrafinhas que vocês conseguirem. A Pro Charlene juntou 10 garrafinhas iguais a estas, certo? Caso você não consiga 10 garrafinhas, não tem problema. Você pode construir o jogo de boliche com a quantidade de garrafas que você conseguir. Em cada garrafinha, a Pro colou cédulas, né? Dinheirinho de papel. Mas vocês também podem estar colando moedinhas de R$1, confeccionadas por vocês. A Pro colocou em 4 garrafinhas cédulas de R$2. Em 3 garrafinhas, cédulas de R$5. E em outras 3 garrafinhas, cédulas de R$10. Lembrando que essas cédulas são de mentirinha, são de brincadeira, né? Você também vai precisar de uma bolinha para jogar o jogo do boliche. E a fita, né? Uma fita transparente ou uma outra fita que você tem ali na sua casa para estar fixando as cédulas nas garrafas. A Pro Charlene já organizou as garrafas PET conforme organizamos os pinos de um jogo de boliche. Para jogar o boliche monetário, você pode convidar toda a família e também você vai precisar de uma folha e um lápis ou uma caneta para estar anotando a pontuação. Por exemplo, vamos imaginar que eu estou jogando com a Projana. Então eu marquei aqui na folha o meu nome e o nome da Projana. Vocês devem decidir a ordem em que cada participante vai jogar, fazer uma marcação no chão para saber da onde vocês devem arremessar a bolinha e é só iniciar o jogo. Vamos imaginar que eu e a Projana tiramos o par ou ímpar para saber quem inicia o jogo e eu venci. Então, cada jogador tem 2 chances de arremessar a bolinha. Vamos lá! Agora vou ter a minha segunda chance de arremessar a bolinha. Já tive as minhas 2 chances, então agora eu vou lá pegar os pinos que eu consegui derrubar para fazer a soma dos valores. Então olha só, eu derrubei uma garrafinha com a cédula de R$5, então eu vou anotar o número 5 aqui embaixo do meu nome. Uma garrafinha com a cédula de R$10. Então, ao lado eu vou anotar o número 10. E também consegui derrubar uma garrafinha com a cédula de R$2. Agora, tenho que fazer a soma. Então, aqui eu marquei os números correspondentes às cédulas que eu consegui virar. R$5, R$10 e R$2. Então, eu tenho que somar esses valores. Para facilitar, vocês podem estar desenhando bolinhas embaixo de cada número. Por exemplo, número 5, 1, 2, 3, 4, 5 bolinhas. Número 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Número 2, 1, 2. E para saber o resultado desta soma, é só contar toda essa quantidade de bolinhas juntas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, no meu boliche monetário, eu consegui R$17. Após a minha vez, no caso aqui neste jogo, seria a vez da Projana. Ela também teria 2 chances para jogar e, ao final das 2 chances, ela deve contar a quantidade de pontos que ela derrubou, anotando
na folha da mesma forma que a Pro Charline fez. Vence o jogo o participante que tiver a maior pontuação. Então, galerinha, esperamos que vocês tenham momentos de aprendizado e muita diversão com essas sugestões e atividades. Não se esqueçam de guardar as cédulas e moedas confeccionadas para usarmos durante as nossas aulas online. E essa foi a nossa videoaula de matemática de hoje. E aí, gostaram? Crianças, bons estudos! Um beijo super carinhoso da ProManu para vocês. Tchau! Queridos alunos, façam com atenção. Um beijo carinhoso da ProBruna. Então, galerinha, caprichem nas atividades. Um abraço da ProJana. Tchau! Até o nosso próximo encontro. Um abraço carinhoso da ProCharline. Tchau!